alongamento, algo tão simples e tão eficiente, mas que muita gente não dá valor, acha que não precisa, acaba deixando para depois e não fazendo. Eu vou mostrar aqui como com uma fita de suspensão, isso você pode ter em qualquer lugar, na sua casa, aonde você estiver, pode te ajudar. Porque o músculo, ele é como se fosse um elástico. Quanto mais flexível, mais benefícios vai trazer para o seu treinamento. Você deve ter um músculo flexível para ser mais forte e mais resistente. Isso previne lesão, dá mais mobilidade às suas articulações. Com isso, você consegue fazer movimentos mais avançados com menos esforço. Respirar fundo é sempre muito importante para que você consiga relaxar. No alongamento, a sua musculatura deve estar relaxada. Quanto mais relaxada ela tiver, mais você consegue alongar. E quanto mais você alongar, mais benefícios você traz para o seu corpo. Você só tem a ganhar fazendo alongamentos. Eu indico sempre que você faça ou depois do treino ou que tire um horário específico só para alongar. Você vai ver a diferença que vai fazer no seu treinamento. Vambora treinar e vambora se alongar. Acesse extreme21.com e venha fazer parte do time Extreme.